Teenage Mutant Ninja Turtles, Teenage Mutant Ninja Turtles, Teenage Mutant Ninja Turtles, heroes in the half shell. Brabo demais, finalmente chegou Tartarugas Ninjas, mano, o novo game da Dotemu, que caras, eu tô pra lá de hypado pra poder mostrar pra vocês, né, agradeço inclusive a Masamune que nos enviou o game, mais uma vez acreditou no nosso trabalho, confiou na gente e nos cedeu, né, uma chave pra gente poder trabalhar, mostrar, fazer live junto de vocês, né, e eu tô pra lá de feliz por isso, então muito obrigado mais uma vez toda a equipe da Masamune pelo carinho e confiança no trabalho do Liu, tá? Galera, esse game ele tá disponível pra PlayStation, ele tá disponível no Game Pass, ele tá disponível pra todo mundo que quer jogar. Se eu não me engano, eu não sei se ele tem no Switch, eu acho que tem também, não sei, eu vou verificar, depois eu coloco na descrição. Mas eu quero mostrar pra vocês um pouquinho do início do game, né? Um pouquinho das mecânicas e tal. Eu joguei há uma hora mais ou menos atrás. Eu joguei com o Maninho Caio do Meia Lua, com o Max Viana, e hoje à noite tem live de novo no Ultra Hard, espero que vocês gostem, tá? Tô jogando aqui pela primeira vez no PlayStation, que é onde eu vou realmente jogar o game, vou platinar e tudo mais, né? E hoje à noite, se tudo der certo, por volta das 21, a gente volta, tá? Aí com gameplay ao vivo e tal, pá. Bora lá então! Eu já sei um pouquinho das mecânicas, vamos colocar já no casca grossa. Vamos colocar nele aqui já. E eu vou pular o tutorial, né? Como eu falei pra vocês, eu joguei um pouquinho com o Caio no PC, né? Ele me chamou, eu não sei porquê, mas eu não consegui jogar o game no PC. Porém, o Caio usou um trem remoto lá dele, lá, sei lá, que conseguiu me chamar e deu bom, mano. Então, vamos lá. Joguei o game dele, na verdade, né? Vamos lá, selecione o herói. Você pode jogar até com 6 personagens de uma vez, galera. Fica uma lambança enorme, mas muito legal. Eu vou pegar de cara mesmo o Leonardo, eu gosto. É uma das tartarugas, assim, que eu acho mais da hora, saca? Vou com ele mesmo. Sinceramente, pessoal, eles acertaram demais. Eles acertaram demais com esse game. É muito divertido, é muito intuitivo, você aprende muito rápido. E, cara, você pode jogar com mais 5 amigos. Mano, é diversão que não acaba mais. Gosto muito dos games, né, da Dotemu. Eles são muito bons. E aqui, mais uma vez, eles acertaram, cara. Eles acertaram. Eu não vi a hora de jogar, chegou o dia e eu tô feliz pra caramba, meu Deus. Então vamos lá. Aqui tá contando um pouquinho da história, o que aconteceu, tal, pá, vocês já viram aí. Um furo de quebrar o casco. Então vamos lá. Aê. Lembrando que a gente tá na maior dificuldade do jogo. Bom, como é que funciona o game, pessoal? Então aqui, no caso, apertando o X, né, no controle do Xbox ou o quadrado no PlayStation, você faz os ataques, beleza? Se você segurar esse botão, ele faz um ataque especial. Se você apertar dois botões juntos, no caso aqui, o X e o quadrado, ele dá um antiaéreo.
E você pode continuar com combo, ó. Antiaéreo, apertou, ele desce. Ó, apertou de novo, quadrado. Quando tiver lá em cima, apertou quadrado, beleza. Tá vendo lá em cima, abaixo do... Ou melhor, abaixo do nome Léo, né, tem uns pontinhos. É a vida do personagem. Do lado onde tá o número 1 ali, ó, e uma barrinha azul, é o especial, que apertando o triângulo ou o Y no controle do Xbox, ele... Da hora, né? Legal pra caramba. Se você apertar o R1, ele concentra e enche o máximo de novo. Eu posso soltar de novo. O bolinha é a corridinha, né? Ou o dash, a esquiva. Se você juntar ele com o botão de ataque, olha lá, ó. Saca? Então, basicamente é isso, pessoal. Basicamente o controle, o esquema do game é isso aí, tá? Então, bora lá. Vamos ver qual é que é, mano, do começo do game. Porque eu comecei a jogar com os meninos hoje cedo, que não falei pra vocês, mas já tava, eles já estavam avançados. Eu não peguei o comecinho. Tô vendo o comecinho com vocês agora pela primeira vez. Ó, e tem uns desafios. Tá vendo ali? Que se a gente aperta o... Vou até tirar minha câmera aqui pra que vocês possam ver, ó. Se eu aperto o Start, né, ele mostra ali os desafios. Derrote 20 soldados do pé usando o finalizador de combos. Derrote e tal. Termine a fase sem dano. Não consegui, já tomei dano, né? Então você vai apertando e fazendo os desafios pra você ficar expert no game. Segurou. Meteu. Vocês viram que dá, é fácil você escapar de golpes? Eles vão atacar você, você... Eles passam batido. Opa. Se concentra. Carrega de novo, beleza. Nossa, mano, isso é um pecado. Os caras estão jogando, velho. Os caras estavam jogando, né? Ah, e tem um esquema também de você grudar no boneco e jogar ele pra tela. Eu não sei qual que é o botão certo de fazer isso, mas eu vou tentar. Pera aí. Ó. Pera aí. Não, não. Beleza, perdi, caí. Eu não lembro qual que é o botão, mano, mas tem um esquema de você jogar o cara pra tela. Lembra? Classicão a gente fazia isso? Tem como também. Ah, é pra baixo. Você segura ele, aperta pra baixo e o botão de ataque. Da hora, da hora, da hora. Vai pra tela. Galera, é muito bom. É muito divertido. E bate aquela nostalgia gigantesca de quando a gente tinha lá o Mega Drive, o Super Nintendo, né? Que eu acho que todo mundo jogou isso aqui na época, né? No Super Nintendo. E é a mesma experiência. Ou melhor, é aquela nostalgia, né? Daquela experiência com novidades. Pizza, pizza. Louco, tomei dano. Ó, apertou, bateu. Apertou, bateu. Vai pra tela. Uou. Oh.
Receba. Puta, vou morrer. Droga, mano. É, galera, jogar no casca grossa não é nem de boa não, mano. Porra, mano. Sério, cara? Ele não é besta. Cara, eu preciso de pizza urgente, meu. Ai, não! Puta, mano, fui em cima dos malucos. Não, cara. Game over. É! É! Casca grossa é casca grossa, irmão. Vamos lá, vamos lá, vamos lá de novo. Caramba, eu caio montado em cima do soco dos caras, mano. Eu tô dando mil. Toma. Boa. Ah, não! Opa, ganhamos um troféu. Ah, não! Nossa, cara. Boa. E depois, conforme você vai subindo de nível, você consegue soltar mais que um combo desse, um máximo desse, né? Cara, divertido demais, mano, demais. Besteira. Dei mole. Go!
Boa. Mano, é muito gostoso, né? Gostoso pra caramba, velho. Não! Beleza. Opa! Bebop. Ah, não. Vamos lá. Ah, agora começa a chamar os amigos, safado. Pô, mano. Sai! Puta, não deu tempo de eu carregar, mano. Mano, é ficar apelando nisso, ó. Filho da mãe. Peguei. De novo. Aproveitar nisso aqui, ó. Vai. Peguei. Moleque. Aê, caramba. Este é Tartaruga Ninja, cara. O novo game da Dotemu que tá chegando aí pra arrebentar. Você vai poder jogar agora mesmo. Já está disponível e hoje à noite, por volta das 21 horas, a gente volta com mais do game pra você poder conhecer e curtir, tá? Vai ser no Ultra e vai ser em Co-op também. Beijão pra vocês, espero que vocês tenham gostado mais uma vez. Muito obrigado, Masamune. É só um pouquinho de uma série de vídeos e lives que nós vamos trazer aqui no canal. Tchau, tchau!